Bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente aleatório. Deixa eu acender a luz pra ficar mais ligado. Vocês, YouTube, fajuta. O quê? Eu não entendi o que ele falou. Se inscreve nesse canal, ativa o sininho pra receber a notificação. Deixa aquele like, um comentário bem legal aqui pra mim. E me segue no Instagram pra saber de tudo antes que no YouTube. Porque quem tá me seguindo lá no Instagram já tá sabendo de tudo que tá rolando aqui em casa. Papai tá doente. Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi. Não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Meu bebezão tá doente. Meu alecrim dourado tá dodói. Adquiriu uma hérnia aí e não tá fácil. Ele tá morrendo de dor. É, tem horas que tá bem, tem horas que não tá. Mas também ele exagera, né? Acho que ele é o Hulk. Aí quer fazer de tudo. Não para quieto, mas enfim. Eu vou sair agora marcar os exames dele. Mas antes eu fiz um cafezinho pra ele. Vou levar lá pra cima, ó. Caprichadinho, vitamina e remedinho pra dor. E vou marcar os exames dele. Eu não sei se eu vou conseguir marcar já agora de manhã, porque eu tenho um compromisso marcado que eu preciso lá arrumar meu cabelo, gente. Eu preciso me sentir gente e a unha. Se der tempo de eu marcar antes, se eu ver que o trânsito tá de boa, eu marco antes. Senão, assim que eu sair de lá, eu já marco o exame pra ele, porque é meio com urgência, né? E a gente tem que marcar o quanto antes o exame dele, pra gente ver a cirurgia logo. E eu acho que eu vou pedir uma segunda opinião. Vou conversar com ele depois. E eu acho que eu vou querer uma segunda opinião. Vou marcar mais uma consulta com o médico assim que esse exame ficar pronto, pra gente ver se realmente precisa fazer essa operação ou se não precisa fazer. Porque às vezes tem tratamento. Eu acho, né? Não entendo. Mas é sempre bom ter uma segunda opinião. Olha, eu tô... Sério, gente, eu tô bugada. Eu vou levar o cafezinho lá pra ele. Bora fazer o homem feliz um pouquinho. Se alimentar, ficar fortinho. Se ele precisar de cirurgia, tem que estar fortinho, né, família? Bora. Família, tô indo lá no salão agora arrumar meu cabelo, minha unha, porque eu preciso ser urgente, né, antes de tudo. Né? Mulher sabe, né? Mulherada aí me entende. É, e quando eu sair de lá, eu vou marcar os exames do Jonathan. Então, com certeza não ia conseguir marcar mesmo com urgência pro mesmo dia, né? É muito difícil conseguir vaga pro mesmo dia. Mas vamos ver se vai dar certo conseguir pra amanhã. E aí eu vou atrás também de um protetor pra ele colocar na barriga, assim, que é tipo na virilha do lado de cima pra barriga, sabe, gente? Que tá a hérnia. Que é um negócio que ajuda a segurar pra que ela não cresça, assim, sabe? Fazer uma pressão ali. Eu sei uma loja onde eu acho que pode ter. É até aqui perto da BR, mas eu não vou passar agora, senão eu vou me atrasar. Porque as meninas têm horário marcado lá, né? E eu não gosto de atrapalhar o trabalho de ninguém. Então, vou lá fazer isso. Na volta, eu marco o médico do Jonathan, o exame dele, e compro esse negócio, daí vou levar pra ele. Mas eu tô pensando em fazer uma coisa, família. Eu tô pensando em trollar o Jonathan. Em dizer que o exame vai ser cobrado, e vai ser cobrado, tipo, muita facada, entendeu? O que vocês acham? Vocês acham que vai dar boa? Eu sei que ele tá preocupado, tá cheio de BO, mas é pra distrair, entendeu? Depois ele vai dar risada. Aí pro vídeo ficar legal também, né? Porque também só sair pra marcar exame pro Jonathan fazer o rolê, que graça que tem, né? Vocês gostam de ver a treta, vocês gostam de ver o negócio, né, arder. Então, acho que eu vou fazer isso. Quando eu chegar pra dar a data do exame pra ele, eu vou trollar ele, vou dizer que o valor do exame vai ser cobrado, que o plano não cobre. Enfim, vou jogar um belozão pra ele ali. Vamos ver ele dar mais uma surtada, tadinho. Pecado, né, gente? Mas ele merece. Ah, ele merece ser incomodado. Ah, ele faz mó drama, pras coisas nem são tudo isso que ele fala nos vídeos, gente. É preocupante, é, mas ainda bem que a gente tem dinheiro. Quer dizer, na verdade agora a gente não tem dinheiro, né, pra pagar o conserto da Ranger, né? Mas vai surgir, Deus vai abençoar. Pensamento positivo sempre, entendeu? É, a merda tá fedendo, uma hora vai parar de feder. É assim que funciona. Então, bora! Vou gravar um pouquinho pra vocês lá no salão também, eu me arrumando, que faz tempo que eu não faço videozinho mostrando, né? Então eu vou gravar um pouquinho lá no salão pra vocês e depois bora trollar o Jonathan, porque o pai... merece trollagem, vocês estavam pedindo, né? Aí nos últimos vídeos, trola o Jonathan, então, bora trollar o pai. Bom, família, nasce uma nova mulher, né? Nada como arrumar o cabelo. Cortei minha franja que tava ó. Não gravei lá pra vocês porque no salão eles
usam muita música lá dentro, né? Fica aquelas músicas, não é música ambiente, assim, que, né? Vai dar música que vai dar direito. E muita gente, muita conversa. E aí também tem gente que não quer aparecer, então eu acabei não gravando. Agora tô indo buscar o Anthony pra me ajudar a gravar. Ela marcar o exame do Jonathan. E vamos ver se a gente consegue trollar ele. E ver como é que vai ser a reação dele. Eu acho que assim, gente, não é maldade, né? É só pra descontrair. Eu sei que ele vai ficar bravinho, mais preocupado, mas depois ele vai ficar aliviado. Porque a gente tem, graças a Deus, um plano de saúde que eu fiz quando eu engravidei. Agora da última vez. E aí o plano cobre o exame, tudo tranquilo. Porém, eu vou dar essa brincada com ele pra ver se ele dá uma descontraída. Espero que ele não fique tão bravo, né? Eu vou levar um chocolatinho pra dar uma acalmada no outro. Então bora pegar o Anthony, família. Bora pegar o meu ajudante do dia. Sai da frente, tio. Estamos aqui já com o seu Anthony. Saiu dentro do carro. Também. E agora nós vamos narrar o jogo. Que tem um carro de outra escola na minha frente, pra variar. Meu Jesus amado, né? 3 será anos. Será que eu consigo passar desse dinheiro? Não, não vai, porque tem um caminhão vindo lá na frente. Ai, que idiota. Olha, eu, quase que ele parou no, bateu no... Ai, eu consigo passar. Vai, nossa senhora, batemos. Ai, pulou. Batimos. Pulou, foi. Ah, tá fora. Filho, seguinte, vou lá marcar agora o exame do Jonathan. Pois é, né? Tá, vai perder as bulicas. Deus é livre, Deus é pai. Antes nós temos que ter o nosso pimpolho. Pico. Se perder, perdeu, né? Fazer aí o quê? Você não tá querendo, então tá na hora de perder as bolas ainda, as bolicas. Tadinho. Vou lá marcar. Coitado. Mas também só assim pra ele ir, né? Só assim, né? Senão não vai, desgraçado, senão, né, cara? Não vai. Só ameaçando perder as bulicas, aí senão eu já não vai. Vou aproveitar e vou fazer todos os restos dos exames dele, né? Verdade. Mas é trouxa, né? Pois vou é. Marcar bem cedo pra ele e já faz os exames de sangue. É, diz que é pra uma coisa e vai fazer o exame de outra, tem que ser assim. E aí eu vou trollar ele. Eu sei que ele não tá merecendo, tá passando, estamos todos, né, passando em casa momentos difíceis, complicados. Muitos B.O.s, muitas dívidas, muitos problemas. Muita merda. Muita coisa ruim acontecendo, mas Deus sabe de todas as coisas. Às vezes Deus tá livrando a gente de coisa muito pior lá na frente. É. Então eu sempre penso dessa forma, pensamento positivo. Por mais que a coisa esteja na merda, pensamento positivo que podia feder mais, entendeu? E eu vou trollar ele, vou dizer que o plano não vai cobrir o exame, que o exame não é um ultrassom normal, que é extremamente caro, que é uns R$2.000 o exame dele. Só pra ver ele ficar putinho. Mas aí depois eu dou um presentinho pra ele. O que você vai dar pra ele? Ah, não sei. Outro vídeo. Ah, tá. Outro vídeo, só vou deixar ele pra mim hoje. Entendi. Mas aí eu vou contar que é mentira. Ah, tá. Entendeu? Não vou deixar ele... É só por que tu não trola ele dizendo que ele vai ter que... tirar as bulicas fora. Não, aí foi depois engraçado. Quando eu pegar o resultado do exame que daí eu nossa, vou ali pegar. Nossa, verdade. Nossa, vai ser muito massa. Deus, é Pai, em nome de Jesus, amém. Que vai dar tudo certinho dar no tudo exame certo. Dele. Que talvez não precise nem de cirurgia. Eu tô orando pra isso. Que não, mas seja igual o meu lá, que não deu nada. É só tomar remédio e ficar de banho. O problema é que ele não para quieto, né? Pois é. Aí fala repouso e ele não repousa. Pois não é. Não sossega. Hoje já tava com aquele Chevette por aí. É, o tempo todo na rua, né? Espero que ele não tenha empurrado aquele carro. Então bora lá, família, vamos lá marcar o exame dele. E eu tenho que ir atrás do negócio que ele tem que usar assim pra fazer compressão. Nossa, verdade. Vamos lá achar esse rolê. Bora, família. Estamos em casa, já terminei o segundo vídeo primeiro, agora vou terminar o primeiro. Nossa, hoje eu fiz uma salada de fruta nesse vídeo, né, cara? Mas foi só nos dois, porque os últimos hoje... deu certo. Deu bom. Aí eu andei no caminho certo. É. Mas nos primeiros eu meio que me bananei toda e deu uma bananada. É isso aí. Mas, no final das contas, eu entendi, a galera vai entender. No final das contas, deu tudo certo, estamos em casa. Estamos em casa. Amor, marquei teu exame. Só que assim, só pra segunda-feira. Não tinha pra antes. Mas é só você operar no dia 25 mesmo? Não, mas é pra saber a gravidade, como é que tá o rolê. É, né? Tem que o saber. O exame é o que vai, tipo... diagnosticar pros médicos e pra ti mesmo o que tu tem realmente. Nossa, mano, tá morrendo. Só pra segunda-feira. Só que tem um porém. Só tem um problema. O plano não cobre o exame e o cara, exame é R$2.000. Por que você tem que pagar essas merdas de plano?
Pois é, não cobre nada, né? Não... Mas não dá, cara. Não mas funciona. Ó, lógico, pagar R$1.000 por mês. Não mil funciona, real, né, cara? Pra usar porra, essas... R$2.000 o exame. Eu não vou pagar porra nenhuma de exame. Eu não vou fazer exame também. Eu tá de... Não, eu falei que ia ser assim, eu já avisei. Pagar exame, mano. Ah, pagar exame já paga o plano de saúde. Como assim, mano? É, o plano devia cobrir, né? Fome, mano. Tava com fome até agora. Pudim. Pudimzinho? É pudim. Ó, não vou pagar plano de saúde e é isso aí. Se sarar, sarou. Tá, se não sarar, que se expõe. Nossa. Já te avisei o que vai acontecer, mano. Pagar R$2.000, ah, não foi mesmo. É foda. Plano de saúde não cobre nada, né, cara? É, nós foi ver pra marcar hoje, cara. Demoramos meia hora pra achar um lugar que cobria, né, cara? Pagar, beleza, você ia precisar, mas agora... Pagar pra quê? Brincadeira, calma, não fique nervoso. Vai sair mais pra fora esse rolê, você não pode ficar nervoso. É, não, é ficar nervoso piora. Brincadeira, tô sortizando, trollagem. É, falei que ele ia ficar bravo. Ô, mas é verdade, tá? Nós demoramos meia hora pra achar uma clínica que cobria, né, mãe? Que foi não, foda, vai, cara. Vai sair de boa, não vai precisar pagar o exame. Só que tem uma coisa. Lembra que eu te falei esse dia que pro plano cobrir a partir do dia 25 de fevereiro? Aí eu fui pesquisar cara, o morre, valor. Tá? Não, mas eu fui pesquisar o valor, né, dessa cirurgia. E vale a pena. Porque é no mínimo uns R$5.000. A cirurgia. A cirurgia. Então, barato. Vale a pena você só que se até o dia 25 vai cobrir, né? Vai ser então, de grátis. Então, vale a pena você se esforçar a usar esse negócio, tomar o remédio e se manter de boa. E se esforçar pra não piorar isso aí, aguentar o rolê. E não desembolsar essa grana, né? É, porque R$5.000 então, é foda. Vamos ter que se esforçar. Segurar o periquito em casa. Ou pelo menos botar os outros pra se ferrar mano, no teu lugar. Treinar, não quero nem saber. Deus abençoe. É. Ele não entendeu nada do que eu falei pra ele tá agora. Você entendeu que vai... Quer perder as bolas? Que é... Pode perder, fazer o quê? Mas só depende de você. Se você fizer tudo errado, você vai perder. Se você fizer tudo certo, elas vão continuar aí. Deixa de ser teimoso, criança pequena. Não é teimoso, mano. Eu já falei pra mim, eu não me importo, cara. Ah, não se importa com as bolas? Cadê aquelas faquinhas que você comprou? Que eu já resolvo esse problema todo. Eu não me importo com minhas bolas. Não importa com essas leis aí. Mas é que não é lei, amor. Você não pode fazer o rolê. Daí você vai ficar 25 dias se estribuchando pra ter um piripapo e ir pro cachambol? Eu, a hora que começa a latejar muito, eu paro. Não, mas é porque se estrangular o bagulho, tu tem uma hemorragia interna e pode morrer, entendeu? De hemorragia. Não consegue entender o rolê. Pode morrer de hemorragia, cara. Aí é foda. Tá, aí não tem salvação. É que, a questão é que, beleza, eu trolei ele de novo, do exame, vai dar certo, vai dar pra fazer isso aqui segunda-feira de manhã. Forte. E aí a gente já vai marcar, quando fizer o exame segunda-feira, a gente já vai... Confirmar a cirurgia. Não, já vai remarcar a consulta com o médico tá. De novo. E eu vou marcar um segundo médico pra ter uma segunda opinião do teu caso. Pra ver se realmente precisa realmente de cirurgia. Se precisar de cirurgia ou não. É, porque no médico o cara só dá uma olhada e aí... É, não, vou levar mais um... Tchau. Vou levar você em mais um outro médico com o exame na mão, vamos ver o que eles vão falar. O que é exame? É um ultrassom. Aí viu aqui, que tem lá dentro. É, vê lá dentro. Foi lá o que dentro. O cara fez comigo como também. É que tá? Quanto que tá pra fora, quanto que não tá, uhum. Entendeu? Se tá inflamado. Você tem que operar essa porra, não. Pode ser que não precise. É, o meu não precisou. O meu cara fez a ultrassom e não precisou. É. Mas não sei, mano. Você tá de dor mesmo. Pra caramba, mano. Minha perna travou hoje. É, não, aí já não aconteceu. Minha perna travou, não consegui caminhar mais. É, foda. Mas eu fiquei 3 dias sem cagar, mano, por causa disso. Eu deitei no chão e esperei, né, mano, um pouco. É, foda. Aqui na aqui, é isso, família. Vamos orar aí pra esse homem tomar juízo na cabeça dele, entender que ele tem que sossegar o... Periquito. Né? Não é nem a rabiola, né? Porque a rabiola tá boa. Por enquanto. Né? Então, vamos deixar ele descansar. E é isso aí, tava bom o budinzinho, amor? Nossa, bom pra caralho, mas não posso comer isso aí, eu vou ficar... Quanto ah, e eu já peguei um pequenininho. Deixa de ser frango. Já tô... É nóis, valeu. Fui. Tchau.